Boa noite a todos. Minhas primeiras palavras serão de gratidão, primeiramente a Deus e a todos os que se encontram aqui neste momento, em especial aos meus pais. Encontro-me aqui na difícil tarefa de transmitir o meu agradecimento de meus irmãos Mário e Larissa aos nossos pais. Todo final traz consigo um começo. Então, vale a pena lembrarmos um pouco do que foi vivido nesses mais de 6 anos. Tivemos que sair da casa confortável dos nossos pais para irmos para uma cidade que parece longe aos olhos de alguns e muito longe aos de outros. Afinal, percorrer a distância Belém-Cametá às vezes torna-se uma missão. Desde então, nos vemos muito pouco, apenas nos fins de semana, feriados ou, na maioria das vezes, somente nas férias. Mais uma vez juntos, matávamos a saudade, da melhor maneira possível. E no domingo, antes de voltar para Belém, nossos pais sempre apareciam com aquela comidinha gostosa para trazermos conosco, o tradicional isopor que todo cametaense conhece de perto. Só nós sabemos quantas vezes isso nos salvou das gororobas que inventávamos para matar a fome, por não saber ou mesmo por preguiça de cozinhar. Dentro de cada isopor, levávamos muito mais que comida e açaí. Mas todo o amor de um pai e de uma mãe que não hesitaram em abdicar de seus próprios sonhos para que nós três pudéssemos viver os nossos. Só Deus sabe as inúmeras vezes em que eu estava aguardando o momento da viagem, o desejo incontrolável de permanecer em Cametá. Porém, eu também sabia que precisava ir, para que de alguma forma eu pudesse logo logo retribuir todo o esforço exercido por nossos pais. Mesmo longe, sabemos que vocês nunca deixaram de preocupar-se com nós. E uma das melhores maneiras de provar isso é parar para contar os inúmeros WhatsApps, ligações diárias, orações. Não sei se cumprimos bem nosso papel de filhos, mas com certeza vocês fizeram bem como pais. O diploma no qual agora colocamos as mãos é tão de vocês quanto nosso. Pai, mãe, sei que não é novidade para vocês, mas nós amamos vocês. Hoje também quero agradecer uma pessoa que é referência para minha vida profissional, por seu compromisso com sua profissão e por ser um dos maiores incentivadores para que eu nunca desistisse, mesmo quando eu achava que não tinha forças para continuar. Ele sempre me dizia que a minha hora ia chegar. E parece que chegou, não é mesmo, Ciro? Você nunca hesitou em me apoiar, mesmo sabendo que poderia custar nosso relacionamento. Você sempre esteve lá, me apoiando. E desde então vivemos assim. Eu em Belém, você em Cametá, buscando em cada intervalo de nossas atividades um momento para nos falarmos, seja por mensagens ou inúmeras ligações diárias. Meu amor, você tem a capacidade de me fazer crer que a distância entre nós não existe. É verdade que as saudades apertam muitas vezes e me dá vontade de fugir daqui para estar ao seu lado. Mas você procura ser meigo nas suas palavras e sempre tenta encontrar um jeito de iluminar meu dia. Muito obrigada por dividir comigo esta vitória. Nossa, parece que foi ontem que estávamos esperando o resultado do vestibular. O coração acelerado, o estômago embrulhado, ansiedade a mil. Nada naquele momento poderia suprimir a nossa felicidade. Pai, mãe, que felicidade em poder enxergar em seus olhos a alegria, o orgulho, o entusiasmo ao receber um resultado tão esperado. E nós sabemos o quanto foi árduo o caminho até chegarmos à aprovação do vestibular. O tempo difícil de cursinho, as diversas inscrições de vestibulares, a tristeza de não ver meu nome entre os aprovados. Foi difícil, mas vocês estavam do meu lado, com todo amor, com muita fé em mim,
e que não mediu esforços para que eu continuasse. Depois que a ficha caiu, realizei minha matrícula finalmente na Universidade Federal do Estado do Pará. Pensei que seria só felicidade daí em diante. Doce ilusão. De repente, o mundo tinha muitas moléculas, genes, células. Eu fazia várias anotações, que depois nem eu compreendia o que havia escrito ali. Chegaram os primeiros trabalhos, seminários, as primeiras radiografias, os primeiros casos clínicos, as noites em claro. Meu sorriso apresentava-se já cansado, estampado eventualmente com muito esforço no rosto e cheio de olheira. Os estudos coletivos que tínhamos, a difícil tarefa de sobrepor o lado profissional ao de amigos. Então, ao longo desses 6 anos, aprendi a ouvir o paciente por fora, a escutar o que o seu corpo queria me dizer, a decifrar o que seu andar queria sugerir, o que seu rosto me denunciava. Aprendi a examiná-lo da cabeça aos pés, a palpá-lo minuciosamente, agora já sem tanto medo. Aprendi a explicar que é sim uma virose, que hidratação, sintomáticos e repouso bastam, e que a culpa de não podermos fazer tanta coisa para combatê-la não é nossa, e sim das mutações virais. Aprendemos que dar à luz não poderia ter nome mais pertinente. Fomos iluminados a segurar os bebês pela primeira vez e a entregá-los a mães que tantos os esperam. Mas eis que surgiram as crianças na pediatria, futuros da nação, mas elas tinham medo de mim. Mas não era maior que meu medo delas, nem tampouco maior que meu medo das mães delas. Numa consulta pediátrica, aprendi que tinha que estar atenta para a folha de anamnese, para a mãe querendo diagnóstico automático, para os sinais e sintomas da criança, para onde ela iria com meu esteto. Além disso, aprendi que nenhuma felicidade de criança é páreo para o início do exame físico. Elas dificilmente permitem que as toquemos e não negociam seu silêncio, nem com o melhor dos doces ou das chantagens emocionais. É verdade. Tentei de tudo, mas não conseguimos ser amigos. Sempre foi muito difícil a pediatria. Por isso que não faço questão de pediatria. No bloco cirúrgico, aprendi a suturar, a dar nós cirúrgicos, em uma mente agora sem tantos nós. Felizmente, a instrumentar por horas uma cirurgia sem que o cansaço ou a fome nunca fossem minha prioridade. Presenciei cirurgias que aguçaram a me querer ser uma cirurgiã, mas a ginecologia e a obstetrícia falam mais alto. Cheguei ao internato e enfrentei o dia a dia das enfermarias, dos ambulatórios. Experimentei a sensação do cuidar, do aliviar, do confortar. E em todos esses 6 anos, é claro que contei com 4 super reforços. Minhas amigas que no dia a dia dividiram essas difíceis tarefas e essas novas responsabilidades. Não gostaria de encerrar dizendo apenas um obrigado. A gratidão que sinto é muito maior e não dá para se expressar em uma única palavra. Eu agradeço a todos aqueles que de alguma forma fizeram parte dessa história. Meus professores, meus primos, primas, tios, tias, avós, colegas. Obrigado a todos. Essa vitória também é de vocês. E é por isso que eu convido vocês a compartilharem esse momento de festa comigo e com minha família. Todos vocês podem dizer que são amigos da doutora Camila Américo Xavier.